más cerca de hombre para hombre. A mí de Mozart. Y ahora trato un tema con poco de papel de che, pero con no ticket practicar. Esa guita es cuatro de pornografía y práctica de masturbación. Queda pendiente. De nos tiempo que te llama moderno, tem uma forma particular sumamente fácil para chegar a um certo gratificação. De acaso há aqui gratificação sexual, cuta pornografia. Essa aqui corto-bisata estimulação de órgão sexual, mirando por treta e of vídeo não pornográfico. E meta tá para chegar a um clímax. Outra palavra para chegar a ejaculação. Tem diferente outro nome para essa aqui. Pichibamba, by Alemanha, Bati, Pomesa e Carbona. Mita quer que tem diferente motivo com um rende ta hasi saki, particularmente rende homber. Por exemplo, para esse sentimento agradável de gratificação, para baixar stress, para sair fora de um momento de desconforto, para por sair um momento fora de realidade. Laga não seja sincero, o aumento de pornografia está em cabo de um mundo de fantasia. Masturbação está sendo um cativo de um órgão sexual, cativo de um sentimento doce, cativo de um acto que está para fora de um mês, para por experienciar satisfação para um mês. E fantasia sexual não está trata hecho que o rende homem está imaginar que está actor durante o acto. Aqui fantasia sexual está trata puro para o acto entre o actor. Está o acto aqui está lanta a paixão que está pondo a pessoa como se fuera queima mental e emocionalmente. Está queima de paixão. O acto está pondo a pessoa de um ambiente para relação sexual. Por o que for de um outro ângulo. Pornografia não está o acto mesmo, mas está preparar a pessoa de uma forma imaginária para dentro do acto. O órgão sexual não está parar em um mês. Essa aqui é uma arma literalmente potente e por forma vida. E se minha aqui a forma abo mês, agora abo tem vida, punta bo mês, para Kiko, para carbonar ou masturbar, para relação sexual casual, e está um mulheriego, para por ter um diferente yuco, diferente gênero. E força aqui tem um grande poder de enje. Domina a força aqui que mostra que o abo mês tem grande poder. Com outra palavra, que por dominar, que por retener o mês de acto de masturbação, está demonstrando domínio próprio. E força aqui que por redirigir para diferente outra prática. Trare a atitude, formação de bom mês, concentrar a ambição. Como gente homem, e energia aqui bom mestre intercambie, por exemplo, com deporte, trabalho, estudo, formação de bom mês, etc. Maneira que eu mencionei anterior. E motivo está e energia aqui por acumular em agressividade, frustração, reclamar e geringar. E com o tempo, logo volve a cair back em mesmo estado. Masturbação. Lagame explica essa aqui mais em detalhe de forma de um cuenta. Companhando se for de chiquito, tava tá um aranha com roupa e talento, forte, sabi e com carisma. Tempo que tava tá jovem e ela começa a escola, e tava tá sali casa, mas ainda trempan e regressa back tremer dia. Tur dia que tava tá cana, e tava tá sinti que por vira kiko que. E tava tá cana com firmeza, cachete na área e fijar em seu rumbo. Mira aqui, nada não por aqui ter fora de sua meta. Um bom estudante e a la vez também um bom soldado. Helmo riba cabeça, escudo de um mão e uma espada de outro. Depois de praticar alguma hora com sua espada e escudo, Nancy estava atacando a casa. Na caminha da diferente aranha mulher estava a comer e estava a comer na beca. Ora ela gana casa e aranha começa a sleip sua espada, assim é mais querpe, assim a preparar seu mês para o seguinte dia. Mientras que ela estava tarraspa sua espada, de repente ela sente algo pega na sua cabeça e começa a manipular seu pensamento. Estava tá um carpata, carpata bisa Nancy. Nancy, meu bom amigo, a amita chão carpata.
Nanzi mesora quesu spada clapa corta chon carpata kita fo. Ma carpata puntre. Kiko tabo sonha, Nanzi? Kiko boke mira? Pa sobre ami por agabo mira e experiencia kiko kuboke, kiko kubota deseya. Nanzi pensa o rato e estudia a carpata com 12 e 8 wonan. Ela pensa, a carpata não está moça de forma nenhum peligro e é um bom companheiro para estar solo. Nanzi diz a carpata, mostra-me a mão que nepa. Mesora a carpata a moça Nanzi é bonita a mão, seu santo branco e color de gelo. Nanzi é queda encantar. Interessante, ela diz. Mesora ela pensa, mostra-me a aranha moeda mais bonita. E não há nem cabe de papo que a carpata mostra Nanzi a aranha moeda mais bonita. Nanzi é que dá baba para algum minuto. E não estava a reparar que a carpata em realidade estava a manipular sua mente. Depois de um rato, Nanzi a realizar que estava a escuma. Ela recupera sua mesma sora e purba acto como se fosse nada numa passa. Minha sora pede a carpata para mostrar um grande soldado. Maneira usual, carpata a mostrar Nanzi um grande soldado. Uno com um corpo firme e muscular, com aparência serena e com vista para um futuro glorioso e vitorioso. E Nanzi compromete seu mês para ver o grande soldado aqui. Nanzi admira o suficiente. Ela disse a carpata, vou para o bafo de minha cabeça agora. E a carpata conteste, vou queda aqui junto com o para um tempo mais. Para que hora que está, vou por acudir na mim. Qua hora do cubo do nami, ele me põe saque de em prática mesora. Tá bom, Nanzi bisa contento. Passou para ela queda encantar com a carpata aqui, que por mostrar que cocuta. Semana estava da passa e Nanzi acostumar com a presença de a carpata. E estava da aqui com a subicia não estava da raça. Com para manipular para por ranha cifra mais alto sem raça mais a sacrifício. E essa wak e aranha na mulher sem panha bici. Nanzi estava a dedicar menos tempo na sua ensinança e prática. Estava a usar sua espada menos cada dia e estava a dedicar mais tempo junto com seu compincheiro novo, Sean Carpata. Agora, mientras que a cana vai casa, e não estava a comendar e aranha na morrer mais, mas estava a cana passa vai com passo firme, direitinho sua cama para por mira seu destino. E não está gosta e aranha na morrer e mais. Um dia, eu me arranho uma aranha moe mais bonita que o som que o chão carpata alagar me mira, Nanzi pensa. Agora, eu estava com o soldado em brinca de batalha em vez de eu mesmo praticar. Cada viagem eu estava praticar menos, eu estava a sair da escola mais trempão e correr para casa para o mais batalha. E claro, a aranha moe se empanha. Aí não passa, e a aranha moe a stop de comida Nanzi. Alguma casa, e outro não estava a comendar e outro aranha não estava a dominar tiramento de flecha. Nanzi não estava a popular mais. Nanzi a consumir e morder gente e a murmurar com um bom soldado não está a atacar já leu, mas já cerca com espada. Agora ele não está a comendar nenhum aranha de barrio. Ele estava a passar direitinho para sua câmara. Agora, por treta de aranha sunu não está suficiente. E ela começa a ver vídeo. Potreto não estava a satisfazer mais. Agora Nanzi abira flojo. E escudo está sentindo pisar. E a habilidade na sua espada estava a virar mais malo. E não estava a comparar com o herói que estava a aspirar a pé. E para colmo, a carpada cada vez estava a tapar sua onda mais e mais. Para sobre, estava a virar mais e mais gordo. Mientras que o mês estava a virar mais e mais flaco. Para resultar que a carpata estava a beber seu sangue pouco a pouco. Nanzi a sente seu mês roupa debilitar, quase para ir por morrer. Ela cai sinta a bom desmaiar. De repente, a carpata a bula fora de sua cabeça e começa a rir. Nanzi a queda assombrar. Nunca a carpata não a rir, de facto. Nunca ela mostra emoção. Carpata seu sorriso vira mais grande. Ela bisa, me trabou a cumprir. Que Nanzi a gaga. E carpata volve Harry e ela bisa. Agora me também revelava o meu segredo. A mita é manifestação de a debilidade de Henry Homer.
flojo, cobarde, não te determina sem coragem. Para 10 anos me chupa turbo energia, quita turbo sonho na fordibo e enabo com gente de bom intenção, sem que eu cumpra com não. E agora que me alugar minha meta, me também sigo para outro. E assim, na sociedade com a carpata, vai lá ganhar se tirar a bom, e não se suou na acera sem abrir nunca mais. Até aqui algum dia se lança não por saca for de conta aqui. É carpata da nossa fantasia não sexual conosco como gente homem da forma de nós mesmos. É carpata of a fantasia não sexual aqui. Não te dominava o mesmo hora de começo, pro mesmo coisa que é carpata é te venenava pouco a pouco assim é muito débil. Mesmo coisa que ela quebra não se seu sonho, talento e ambição. Fantasia não sexual lo quebra nós como gente homem seu sonho, talento e ambição. Não se que de sua sem família, amigo e sem nenhum gente de barrio com atenção. Isso aqui também de sucede com esse tanque de adicto na se chama fantasia não sexual, outra palavra na masturbação. A probabilidade está grande que uma vez tem acesso na pornografia, esta forma e beira uma adicção que está difícil para por quebra com ele. Esta maneira um carpata pegar na boca vez, que está manipulando a mente e a la vez bebe o sangue. Saca turbida fora de bo. Lo que me cabeça está o seguinte, mais tempo e energia vou dedicar na pornografia, mais boa concentração da bai riba gratificação fácil e lihe. Gratificação fácil e lihe está sibo mole, o ende sem o beso de lomba, para sobra esse sacrifício de vira um molester. Anto é falta de sacrifício a que te põe com o zelo que você tava tendo em boa adolescência para lograr roupa e esse bom uso de bom talento para formar bom mês, forma bom meta nan, e para pôr em prática está vira menos. Dor que é carpata com dia, semana, luna e aia tava tá vira mais gordo com o mês sangue, está tapa boa e bom mente de mira e estado que você tem e está estrobado de bom desarrollo. Gratificação lhe sem sacrifício da caminha de mediocrisia, um caminho em de bom intenção. Um estado de mediocrisia da tenebo como um adolescente eterno, um lo que nos chama na idioma latim puer eternus. Puer eternus literalmente traduzido um homem mucha, corpo de um adulto, atitude imadura, sumamente infantil. Essa que é a atitude que nota enfrentar a realidade de vida, enfrentar luta e tempo tão difícil. Uma atitude de hui, para correr bem back no peito de mama, para pôr em paz eterno. Uma atitude assim que está sendo apático e está paralisado para a verdade, para sacrifício, para dolor, para madurez, para hecho que está paralisado e para o sentido não em vez de razão. Alando pia para a realidade, pode haver um gênero homem sumamente sensual, para sobra pode guiar para sentido e emociona, e tablo busca prazer e paixão. Essa que está é puer eternos, mas não um gênero homem masculino. Pode ter nome, sim, essa que está boa natureza, mas para o hecho que pode guiar para o sentido e emociona, e para a atitude imadura, está pode com boa nota masculino. Algum ponto mais de puer eternos. O que plate mais de acerca. Cara fine, cuero liso e postura de constantemente de estar sentar em vez de sair de um mundo de realidade. A maneira que você tem em glas com bia e plate não que drói frio sua cabeça. O um puer eternos tipicamente está em uma vida provisional. Momentâneo para o hecho que tem medo de ir de uma situação que caminha e não tem a possibilidade para sair a fora. Então, um gente adulto caminha sua vida emocionalmente a queda no nível de um adolescente. Usualmente, o bebê é conectado com dependência riba sua mama, que é dependência de algo para por sentir bom, para por calma, para por bastante, está estrobado de pôr ênfase e sacrifício riba bom mês. Na final, mesmo coisa que a carpata quita e a ganância tira a boa sem energia, essa que está pondo com carbona, está pondo com a boa queda sem energia para lantar para como rende e luta para sacar máximo de bom mês.
patá um rende homem masculino. Até aqui o tema que me quer tratar de dia de hoje. Danke para acompanhar-me, amita Mozart. Subscrevi se você não assiste a Keina e se você é um episódio aqui interessante, dá um like. Compartilhe a mensagem aqui com outro não. Eu vou ajudar com a coisa. Cuida a culpa e até um próximo vídeo.